Fala, líder, seja bem-vindo. Eu acabei de postar um vídeo agora onde eu falei da merda que dá quando você não tem iniciativa. E mais, iniciativa não é só para o líder de carteira assinada. Iniciativas são para as pessoas que elas têm o comportamento de liderar pessoas. E aí eu falei no final do vídeo que eu ia trazer uma pessoa muito querida, especial, porque eu estou numa cidade muito especial, que vem novidades por aí, o que eu estou fazendo aqui em Itu, que é a Grécia. Grécia, obrigado por você estar aqui. Imagina, eu que agradeço. Contribuindo no canal. Aqui a gente tem líderes 360, pessoas que lideram pela paixão de liderar, de produzir resultados, de ter produtividade, de estreitar relacionamento com as pessoas. E a gente passa muito mais tempo da nossa vida na empresa, trabalhando, né, do que efetivamente em casa. E como é que eu posso ter essa produtividade mesmo sem ser gerente? E eu falei no vídeo passado que um dos comportamentos que evidenciam isso é iniciativa, antecipação. Com certeza. O que você tem para me falar disso, Grécia? Eu acho que a primeira coisa, assim, que torna a gente especial, digamos assim, para o outro e poder ajudar a outra pessoa é ter iniciativa. Então, ter empatia e sentir o outro são coisas fundamentais. Mas se você não tem iniciativa, né, como a gente tinha falado já antes, a gente não consegue agir, a gente não consegue ajudar, a gente não consegue fazer a coisa engrenar. Então, a gente precisa ter iniciativa. É a primeira coisa para fazer qualquer coisa. Grécia, desculpa a minha indelicadeza. Eu nem te apresentei direito. A Grécia é uma gerente de alto escalão aqui na Sigma. Não, não é, não é. Grécia, fala para nós aqui, o que você faz aqui na Sigma? Então, gente, eu sou assessora de imprensa aqui na Sigma e eu trabalho já faz uns 3 anos e meio, não, acho que um pouquinho mais, 3 anos e 9 meses mais ou menos que eu tô aqui na Sigma. E eu sou assessora de imprensa, trabalho com um pessoal maravilhoso aqui, tenho gerentes, coordenadoras aqui maravilhosas também, os nossos próprios líderes, a Natânia e o Felipe. E eu sou uma das pessoas que estou aqui mais tempo, então eu vejo que eu consigo ajudar bastante gente, até por estar mais tempo na empresa. E uma coisa muito interessante que eu fui ali, tem algumas pessoas amanhã, no vídeo de amanhã você vai ver essa equipe inteira, eu vou gravar um vídeo com eles todos aqui. E eu cheguei e perguntei, falei, pessoal, eu preciso de alguém para me ajudar a gravar um vídeo e tal, e que seja líder sem ser líder de carteira de trabalho e tal. E incrível que as pessoas dizem, a Grécia, até para pingar com o líder eu chamo a Grécia. O que é isso, Grécia? Eu acho que é isso, eu tenho uma coisa, sempre falaram para mim, né, que eu sou a líder afetiva aqui da Sigma. Porque eu gosto de cuidar, é uma coisa muito intrínseca a mim. Eu gosto de cuidar das pessoas e eu gosto de vê-las bem. É uma coisa que me motiva muito, ver as pessoas felizes. E eu acho que ter essa empatia de sentir como o outro está e fazer alguma coisa sobre isso, então conversar, dar um abraço, um beijo, falar que está tudo bem, falar que está junto, é uma coisa legal de se fazer. E já aconteceu de você entrar na empresa, e você fala assim, e aí, tudo bem? E a pessoa, quando ela fala assim, tudo bem, você fala assim, não tá tudo bem. Já aconteceu isso? Sempre. E o que você faz imediatamente? Cara, todas as vezes, é que eu acho que assim, depende muito, a gente, além de tudo, além de ter esse cuidado de ver a pessoa, você também tem que ter o cuidado de saber se ela tá pronta para falar aquele momento. Porque às vezes a pessoa não tá bem, ela tá com cara de choro, ou ela tá estressada, ou aconteceu alguma coisa. Se a gente for falar diretamente com essa pessoa, ela pode desabar, né? Então a gente tem que ter esse cuidado antes. Tá, eu vou falar com essa pessoa, então que hora eu vou falar? E aí às vezes acaba chamando pelo Skype, chamando por um WhatsApp, alguma coisa assim, perguntando, olha, eu não sei o que tá acontecendo, se você quiser conversar comigo, fala comigo, eu tô aqui, pode contar comigo. Então eu sempre me prontifico a fazer isso. E eu espero que eu consiga fazer isso com as pessoas, porque é uma coisa que eu sei que é um cuidadinho, mas que pode ajudar bastante. Sabe o que acontece? O líder convencional, ele faz a coisa acontecer. Ele até percebe que a pessoa tá mal e tal, mas ele vai escarafunchando, mexendo, apertando. A pessoa chora, desaba e acaba perdendo a produtividade do dia, porque ela fica remoendo aquilo lá tudo. Sim. O líder 360, que nem a Grécia é isso, e isso é. Isso aí é uma questão de ser. Essa liderança 360,
ela tem o respeito, ela tem o cuidado. Quando você respeita e a pessoa vem no tempo certo e ela fala com você, enfim, e acaba resolvendo aquela situação toda, o que que você antecipa com isso tudo? O que que você gera na vida da pessoa? Muitas coisas, é muito de produtividade, porque se a pessoa não tá bem, ela não consegue produzir, ela não consegue interagir, ela não consegue falar, né? Não consegue expor o que ela precisa, né? E às vezes não consegue trocar com o outro, que é muito importante. Se você trabalha com uma equipe, você trabalha com pessoas, você precisa trocar informação, você precisa de ajuda. E se essa pessoa, ela não te dá essa oportunidade, você não consegue fazer essa troca. Ela fica, digamos assim, sem conseguir produzir, sem ajuda, e ela pode perder bastante coisa com isso, né? Um dia de trabalho, às vezes, uma horinha que seja que você não esteja bem, você às vezes perde informação. Perde alguma coisinha que podia te dar um up ali, podia fechar alguma coisa, depende de qualquer segmento, né? Qualquer coisa que você faça, você precisa estar no timing certo para fazer, né? Então, quando você consegue falar com uma pessoa e falar no tempo certo e evitar que isso aumente, degringole, digamos assim, você consegue evitar várias coisas, que é a falta de produtividade ou o problema de não conseguir trocar e até ficar afastado, não conseguir mais trocar com as pessoas, falar com as pessoas. Então, agora, no vídeo que eu postei agora há pouco atrás aqui, eu falei assim, e aí, liderança é nato? A pessoa nasce líder ou ela desenvolve a competência da liderança? Qual que é a sua opinião sobre isso, Grécia? De verdade, acho que a gente desenvolve, porque eu acho que assim, todo mundo nasce de um jeito que pode ser moldado. Então, tem gente que tem uma propensão maior a fazer alguma coisa e tá tudo bem com isso, mas se você tem muita vontade de fazer algo, então tem muita vontade de ser líder, tem muita vontade de ajudar as pessoas, se você buscar o caminho certo, você consegue fazer isso. Então, só você tem que buscar como fazer isso, estudar e aprender e desenvolver essa parte de você. Então, muito do que eu sou hoje, é culpa, digamos assim, do pessoal que está aqui. Então, entende? Então, eles me moldaram, eu sou essa pessoa de cuidar, porque eles deixaram que eu pudesse cuidar deles. Entende? Então, isso é meu. Agora, eu sou a líder afetiva da Sigma. Eu sou essa pessoa. Cara, aproveita toda essa entrevista. Sabe o que você faz agora? Pega o material de anotação ou você vai direto aqui nos comentários desse vídeo e coloca ali, ó. A partir de hoje, eu vou entrar em ação com isso. Coloca pelo menos 3 ações que você pode fazer. Legal. Para que você seja um líder sem ter que a empresa primeiro falar assim, oi, a partir de hoje você se torna um líder da nossa empresa. Não precisa. Não precisa. Você pode primeiro ser reconhecido pelas pessoas como líder, que depois a empresa vai falar assim, opa, espera um pouquinho, deixa eu dar uma atenção especial aqui, porque tem alguém mexendo na vida de outras pessoas sem ter sido chamado especificamente pela empresa. Sim. Mas ela está cuidando, ela está botando a mão na massa, ela está elevando a produtividade das pessoas, ela está conectada. Então, brother, agora, você que se viu nessa situação, coloca pelo menos 3 comportamentos que você pode ter a partir de hoje, de agora, para poder evoluir como um líder 360. E depois, sabe o que você faz? Já curte esse vídeo, compartilha com outros caras que estão patinando na vida como líder. Por favor, compartilhe. E faça dele um líder 360. Uhum. Grécia, obrigado. Combinado. Você é uma querida. Você adorei também, ter você aqui. Eu também. E a gente se vê amanhã com o time inteiro da Sigma num vídeo onde vai bombar. Até amanhã.